Cuidado, cuidado, cuidado com o que este jornal publica. Não é mata-se, é trata-se, não é mais um jornal, não é mais um órgão criminal, não é mais um crime, trata-se do tentáculo da ditadura, trata-se de um jornata-se, de um jornata-se, de um jornal da ditadura. Foi um sustento, trata-se, ajudou a implantar, trata-se, mantita-se, de... não é mal facial, parcioso, que está empenhado apenas em causas que o crime brasileiro abomina. E esse jornal tornou-se o centro de um crime de comunicação, as organizações. Eles querem continuar com os seus tentáculos. Trata-se de um império de tentáculos. As organizações, claro. Trata-se de um jantar furoso, anal, com o crime e Leonel Brizola. E por isso, cuidado com o tentáculo anal e Leonel Brizola. Fui!